legal. Mano, é um Billy Lobinho, velho. Ah, beleza, o Random tá se matando, velho. Pedrinho ainda. Random se matando com um Billy, velho. É no check. Tinkerer, vamos jogar um 3x1 foda então. Caralho, mano. Você tá vendo a Mag ali, Vand? Ou tu não tá usando o King Ridge? Não, não. É, a Mag tá dentro do basement, saindo dentro do armário rápido. Meu Deus. Ah, o Billy vai matar ela então. Vai. Se matar, cara, um Billy. Ah, o Billy dropou ela. Vou deixar eles no gado. Nice. Eu popo, né? Comigo aqui. Sete morte. Isso não fazer hoje, hein? Nossa, achei que ele ia acertar essa aqui. Tem que ainda check, né? Tá comigo, né? Tá. Vou pegar seis, ó. Ah, ele rushou M1, velho. Meu Deus do céu. Vai guivar, vai guivar. Meio do mapa. É. 4. Acho que tá indo check, é. Vou ficar safe aqui no check, tô com medo. É, eu vou também. Tô no meio do mapa no gen aqui. Ele tá na check. Ele check. Aham, sim. Eu vou ficar no 6 então. Ele tem bambuza? Ele. Acho que não, mano. Não vi ele pôr na janela, pelo menos. Ele tá indo. Acho que ele tá indo 6. Ele guivou check. Ele veio meio de mapa. Oxi! O que ele fez, tá mano? Nove. Acho que foi nove. Ele tá comigo, man. Tá comigo, man. Tá. Givou, givou. Foi 4. Check, na real. Tá vendo check? Sim, sim. Peguei meio de mapa de volta. Tá check comigo. Ele tem bambus assim. É? Ultrapassei o check. Sim, tem uma. Tem duas pallets. Nossa, tem uma pallet no 4 e uma pallet aí do lado da check. Aí você pegou. Mano, deu um. Nossa, ele queria me aposentar aqui, velho. Vou lá. Cê, calma aí, você quer deixar. Quer esperar a Meg tomar bleed out, mano? Vai ter adrenalina. Vai que ela tem adrenalina. O cara não merece levantar na minha. Ah, ah porra! Que isso? Ela tem a drama. Miato mudou pro canil agora. É o cachorro aqui, então. Tá indo. 8. Ele foi. Vim, ele foi na Meg? Ele foi na Meg, ele achou a Meg! Nice, nice! Eu tô abrindo 9. Mano, eu tô apontando pra Meg no colo dele aqui, mano, com ele. Ah, tô abrindo seu lado aqui no set. Eu realmente tinha adrenalina, velho. Bora, obrigado, amigo. Acho que já morreu, velho. É. Não estou ouvindo. Ele tá fazendo assim, né? Meu Deus, que estranho que é não ouvir a serra dele, mano. Meu Deus. Nossa, que satisfação áspera ver essa Meg morrendo. Cara, vocês não deixam a Meg morrer de blindar, choro. The Resident Evil. Olha o cara, mano.
Falou que a gente fez ótimas chases, foi divertido. Billy meio mais fraco do Nian. Ah, ele não quis usar a câmera, mas não é o spot. Vou pro meio do mapa, mano. Esse é main, ele é um M2. Só vai o Kratinder. Ah, caralho, travei, mano. Travei. Agora fica o fio. Procurando o fio do Bill aqui. Nossa. Pega esse jogo. Eu vou pegar o Jill do índice aqui. Guarda cheque. Onde você tá? Onde você tá? Guarda cheque. Tô no meio do mapa. Olha isso, mano. Parece que eu tô com o ping bom, cara. Tá onde, cara? Ping main ou 9? Main. Tá. Tô no carro aqui no meio do mapa, guarda main. É no 9. Tá, viu? Não. Tô com o Diego. Tô no 9 fundo. Tem. Double wall. Nossa, é, aqui é a prova. Ah, Cup the Grace! Oh, sem Cup the Grace ele não me derruba, mano. Eu acho que ele tá em cima. Tá embaixo, mano. Nossa, virou em mim aqui embaixo. Vou pegar 8, meu nome. Caralho, esse é main, mano. O cara cada deu rubber num bagulho que era meio torto. Teve ajuste visual na RPD, mano? Não, ou às não? Vezes bug fica azul. É, então tá azul no meio, mais bonito. Às vezes pode... bug e meu jogo não abre. Tem que tunelar, tem off the record. Ô, Vani, você quer tirar a foto do Vin Diesel? É que sabe, mano. Eu quero continuar, tá muito... Ai, ai! Uff! É, Crowns. Só que a ideia era eu usar o Vin Diesel e ele outro. Ah, mas não faz sentido. Então é, aí é que tá a graça. O cara vai ver a gente de metadinha e eu sou o careca, tá ligado? Ih, Crowns, ó. Tá difícil pro Crowns aqui, mano. Esse mapa de recorde tá acabando, velho. Eu vou aceitar o hit, mano, se quer ficar. Ih, Krams, tá difícil aí, cara. Indo 2. Tá 50. Eu tô na pallet lixo aqui do Hal. Pode vir. Tanca lá, Alec. Eu tô na pallet lixo aqui. Não, Alec tanca, Alec tanca. Deixa não, mas ele tá... Tá, calma aí, reseta aqui.